Olá, turma, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais uma aula e hoje é de artes. Então, pegue aí o seu caderno, lápis, escolha um local confortável e vamos aprender sobre os instrumentos. Isso mesmo. Na aula de hoje, nós vamos aprender como o som de alguns instrumentos é produzido e como eles podem ser classificados, tá bom? Então, essa aula está cheia de informações. E eu quero que você preste atenção, tá bom? Vamos lá? Então, vamos começar aprendendo o que contam os instrumentos, tá? A partir de agora, nós vamos ver como o som de cada instrumento ele é produzido. Nós sabemos que existe uma variedade de instrumentos. Eu trouxe alguns aqui para falar para vocês, não trouxe todos porque não era possível, mas trouxe alguns, tá? Então, vamos começar com o piano. O piano é um instrumento que faz o seu som a partir de teclas. Então, para que o som do piano ele seja produzido, é importante e é necessário que alguém toque aqui nessas teclas e a partir disso o som vai ser produzido. Nós temos também um outro instrumento muito conhecido, que é a guitarra elétrica. E a guitarra, ela vai produzir o seu som a partir de cordas. Então, observe aqui, tá no meio desse instrumento, que tem algumas cordas. Quando alguém toca essas cordas, o som desse instrumento, ele vai ser produzido. Nós temos esse outro instrumento, que é o abê ou xequerê, tá? Esse instrumento, ele produz o seu som a partir de batidas ou de agitação. Então, quando alguém agita esse instrumento ou dá batidas neles, ele vai produzir um som. Um outro importante aqui é a flauta doce. Veja aqui a foto. A flauta doce é um instrumento que vai produzir o seu som a partir do sopro, ok? E temos também um outro instrumento muito importante para a história do nosso país, né? A história do Brasil, que é o berimbau. Tá? Esse instrumento ele foi trazido aqui para o Brasil pelos africanos escravizados e é um importante instrumento na capoeira, né? Então, nós vimos até agora alguns instrumentos e vimos que o som de cada um pode ser produzido de diferentes formas. Nós vimos um instrumento que é produzido o seu som a partir do sopro, e foi a flauta doce, não é isso? Um de agitação, né, de batidas, que foi o abê, o xequerê. Vimos também um de cordas, que foi a guitarra elétrica. E vimos um de tecla, que foi o piano, tá? Então, agora nós vamos ver a classificação dos instrumentos, conforme o seu som, ele pode ser produzido. Então, vamos lá. Tá? Então, nós classificamos os instrumentos da seguinte forma: instrumentos de sopro, instrumentos de percussão. No próximo slide, vocês vão ver um exemplo, de instrumentos de tecla e também instrumentos de cordas. Tá? Então, vamos começar com esses dois: o instrumento de sopro e de percussão. Os instrumentos de sopro são constituídos por tubos sonoros. Alguns exemplos desses instrumentos são saxofone, trombone, trompete e flauta. Se você soprar dentro de uma garrafa de vidro, por exemplo, irá observar que está emitindo um som. Isso acontece porque a coluna de ar dentro da garrafa entra em vibração, emitindo um som. Então, nós podemos classificar aí, ó, alguns instrumentos como instrumentos de sopro. Agora, vamos falar sobre os instrumentos de percussão. Nesse tipo de instrumento, o som é produzido pela vibração de uma membrana ou de uma superfície. Essa vibração pode ser provocada pela mão ou com a ajuda de baquetas, que podem ser de plásticos ou de madeiras. Então, um exemplo de instrumento de percussão é a bateria, tá? A bateria é um ótimo exemplo desse instrumento de percussão. Mas também nós temos como exemplo aqui o chocalho, o que nós acabamos de ver, o abê, né, que também pode ser chamado de xequerê. Então, esses instrumentos são considerados instrumentos de percussão. Agora vamos ver outro exemplo.
tá? Os instrumentos de corda. Vamos saber quais são os instrumentos de corda. Existe um grande número de instrumentos de corda: violão, violino, harpa, guitarra, contrabaixo. Nesses instrumentos, o som é produzido a partir de cordas, que, quando acionadas, provocam oscilações no ar. Então, aqui o slide já trouxe vários exemplos de instrumentos de corda, né? Que são esses instrumentos que produzem o seu som quando a pessoa toca a corda. Agora nós vamos falar sobre os instrumentos de teclas, tá? E eu trouxe aqui essa minha imagem do piano, porque o piano é um exemplo de instrumentos de tecla. E esses instrumentos, o som dele vai ser produzido pela ação dessas teclas. Então, quando a pessoa toca, né, cada uma das teclas, ela vai emitir um som, tá? Então, o um exemplo aqui tem o piano, como um exemplo de instrumentos de tecla. Então, agora vamos ver mais alguns exemplos, tá, de instrumentos que podem ser classificados de diferentes formas. Como nós já vimos nos slides anteriores, temos a família das cordas, né? A família dos sopros, a família da percussão e instrumentos de tecla. Então, olha os exemplos: violino, violas e harpa. De sopro, flautim, flauta, clarinete, trompete, trompa e trombone. De percussão, caixa, triângulo, pandeiro. Instrumentos de tecla, piano, cravo e órgão. São alguns exemplos, né, de instrumentos conforme a classificação de cada um. Agora vocês estão visualizando a atividade do dia, vai pausar, né? Vai copiar no caderno e no final da aula vai responder. E aí, pessoal, gostou de conhecer como o som dos instrumentos são produzidos e como eles podem ser classificados? Eu espero que sim, tá? Eu espero também que você faça a atividade que eu deixei lá no slide. Tire foto e mande para sua professora. Eu vou ficando por aqui. Tchau, até a próxima.